Vai dar moral mesmo, né? Um, dois, três, testando. Vamos lá. Santos FC. Uau! Minha da vida. Sabe, você estima uma pá e uma 30 minutos, aí passa 2 minutos na televisão. Beijo, me liga, eu tô com o meu amigo, enquanto na saída, beijo. Mano, só no programa do jogo, eu vou cantar lá. Caixa. Ó, hoje tu vai pegar o... É porque lá acho que não tem pandeiro aqui lá não, né? Tu tem, é só baixo, bateria. Vai ter. Mas vai ter que ter o pandeiro lá, aí não, não vamos tocar lá hoje. Né, vai chamar chuva lá hoje. Aguarde a gente lá. Quem que é o Bira? Se o Bira toca, eu não vou tocar, tá louco? Aquele cabelo dele branco, tem o cabelo. Aquele Bira toca, eu não vou tocar, mano. Cabelo branco. Ô, oh, aí, tá feia a fase de vocês, hein, mano? Aí, oh. Globo, pá! Olha os paragrafos aí. Olha aí, velho! Tira, vou tirar isso aqui, velho! Vou tirar, não, quem escapar? Olha que porra, velho! A Globo já foi melhor, hein? A Globo já foi melhor, hein? Tá legal, olha isso, cara! Pelo amor de Deus! Lá, lá, lá! Um, dois, três, gravando! Estamos aqui hoje no CT Rei Pelé dos Santos. Aí, Jorge, dá uma moral. O Santos se encontra com mais uma vitória. 2, 3, gravando. Estamos aqui nessa viagem para São Paulo. Estamos indo para o programa do jogo. Estou aqui com o André. Ele tem uma mensagem para mandar para o Thiago Live. Thiago Live. O que você acha daquele cidadão que se veste mal? Mas, pior, e outra, eu vou falar pra ele. É, tá passando muita coisa lá e ele tá esquecendo do Santos, viu? Fala pra ele. O programa tá pequeno, não sei, mas vamos falar mais um pouquinho. Já tem mais moral, já tem mais moral. É, isso aí. O que vocês acham daquele cidadão lá? Não, vou falar no dele. Realmente, graças a Deus. Pô, esse ator, só troca a cor da camisa, pô. Tá fraco, esse lindo tá fraco. Tá mal, mete uma regatinha pra nós ver, só pra gente ver o seu bracinho, o peitinho, vem cá. Saca isso aí, pô. E outra, Kaki, nada a ver, tá muito meio, hein, Thiago? Você, né? Também acho. Não pode pegar a vez estilo morto, apelido morto. Tudo morto. Junto, você é todo duro. Você parece o Marquinho dançando, pô. Você parece o Marquinho. Ô, Thiago! O Durval dança mais que você, o Durval dança melhor que você. Pô, você meteu. Não, aquela outra. Vai! Antes de entrar pela porta do nosso abrigo, que susto eu tomei. Não entendi porquê. Canta aí, Zé. Você foi. Achei que era pra valer. Tá vendo que cantamos forte, né? Se diz que eu tô mais tempo, você nem quis saber. Professor Dori Falso, o que a gente tá falando é Zé Eduardo. Música no fundo. E meus companheiros. Sabe, música no fundo, tá ligado? Vamos. O senhor. Hoje vendo assim você, o seu estilo. Me lembrei muito nas férias que eu fui no casamento. E tinha dois seguranças na porta. Mas eu acho que tá legal. Entendeu? Só acho que o senhor usou uma cor só. Estilo aqui bateu e ficou. Vai, né? Correndo um sério risco a partir de amanhã, pode esperar. Não, pessoal, eu só tô elogiando o senhor. Não tô... Lá pode só comentar com a roupa lá. É, mas não tem problema não. A partir de amanhã a gente desconta tudo. Gente, vamos cortar a gravação. Paulista, também eu lembro que você, o senhor, desculpa, você não, o senhor, tava com a camiseta, tava parecendo o Augustinho da Grande Família. Ei, também é uma rotada, não tá, não? Pessoal, não esquece não que eu posso rever a escalação. O senhor estava um pouco amarrotado. Ei, Marco. O que você acha do estilo do professor Dorival Júnior? Ah, acho que é um estilo mal, horrível. Aí é velho. Que, pô, ele. Amanhã ele tá no banco. Ele já é branco. Ele já é quando acontece a camisa aqui, ó. Amanhã é tudo preto. Não dá? Para, tô apertado. Lembra que eu disse. Tá valendo aqui? Ela é bom. Eu escrevi.
Aqui não precisa nem de aberto, tá tudo aberto. Não precisa de repórter e agora nem de repórter cinematográfico. Infelizmente dá pra me filmar, né? Mas... Como é que tá achando aí da experiência de filmar e tal? Não, sensacional. Que eu boto, maluco! Notou que não dá pra... Aqui não dá pra trabalhar. Filma a galera lá. Rima aí, Felipe. Rima aí, Felipe. Vou lhe dar um papo pra quem não me conhece. Eu sou o Cocôzão. Vim lá de São Vicente. Eu tenho o Corujão. Melhor táxi do Brasil. Pra quem não conhece, é só ir pegar e aproveitar. E aqui, encerramos. Fala. Mais uma vez.